Oi, perdi, se não mal, eu vou animar a culturiz. Animar a Iba. Mulher, au, se não vai voltar da. Nem o ciclico se vai nem das. E a se ele cortou, se pô, e o sexo. Onde me te sexo? Vai ser. É tu lanço nível. Casa tu nível. Se ele buspa. Satas bane max. Aga sexy max. Gäson gingiba, klaua luhke edort, keha higine, o kurkonjanun. No se brät kaili tulge haili teeme, kruppi kaili sünnibä. Sest on sünnibä. No kuulee, kene sulle. Soovib kettekäng, kettekäng, ciao.